Sim. E agora eu vou corante brilho. Eu vou querer rosa. Minha primeira vai ser rosa. Lembrando, tem que ser comestível. Agora vai levar no fogo para o marshmallow derreter. A mãe vai fazer porque eu não posso mexer. Galerinha, agora eu vou colocar um pouquinho de óleo. Galerinha do canal, agora eu vou colocar o corante. Agora minha mamãe vai pegar na mão. Galerinha, tá ficando muito legal. Olha como que ficou a minha slime. Ficou delicioso, só que ficou uma lambeca. Olha como que ficou, galerinha. Ficou deliciosa. Até o próximo vídeo. Tchau. Não deu muito certo, galerinha. E ficou gostoso.